Em postagem publicada no mesmo grupo, um colega de Gabriela, o médico residente em urologia Michael Enich, brincou quando ela disse que Dona Marisa não tinha sido levada ainda para a UTI. Ainda bem. Gabriela respondeu com risadas. Com registro de residente no Hospital Evangélico de Curitiba, no Paraná, Michael disse ao Globo que não ironizou a gravidade da saúde de Dona Marisa, mas se referiu a um erro do corretor ortográfico do telefone da colega, que trocou TI por Uro. Eu disse ainda bem que ela não foi para Uro, urologia. Motivo, teria ido por engano para especialidade errada. Não falei UTI, afirmou o médico, que preferiu não comentar a quebra de sigilo do diagnóstico.